Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou o André Pontes, do site Coluna da TV. Sejam bem-vindos ao nosso canal, é sempre um prazer falar com vocês. Olha só, hoje eu vou falar com vocês sobre a novela Fina Estampa da Rede Globo, que está sendo reprisada aí num compacto especial. Na verdade, eu vou relembrar com vocês, vou contar o final da novela, então se você não quer spoiler, é, você não assiste o vídeo até o final, tá bom? Mas todo mundo já sabe porque a novela, ela já passou na verdade, né? Então o que, que vai acontecer no final? A gente sabe que nas próximas semanas aí a Griselda, personagem da Lilia Cabral, ela vive jogando na mega-sena e de fato ela vai ganhar, né? Vai ficar rica, enfim, vai ficar milionária, né? Não só rica, mas milionária. E aí no último capítulo da novela, nos últimos capítulos, o que, que vai acontecer? A Tereza Cristina vai sequestrar a Lilia Cabral, né? E que, vai ser a, que é a grande rival dela, a Teresa Cristina, Cristiano Torloni. E aí, a Teresa Cristina vai fugir com o Pereirão, que é o personagem do José Maier, né? Que vai aparecer ainda na novela, o ex-marido da Griselda. Então, a Teresa Cristina vai fugir a, né, dentro de um, de um barco, né? Porque, depois do sequestro da, da Griselda. E aí, o que que acontece? O corpo deles não vão ser encontrados, entendeu? O barco vai naufragar no mar, não vai ser encontrado. Só que, assim... Vai ficar, e aí depois na cena final aparece a Teresa Cristina, tipo assim, apontando uma chave, aquela chave de mecânico, né? Pra Griselda, tipo ameaçando a Griselda, e a novela acaba nisso. E a Teresa Cristina ela vai ser dada como morta, porque todos vão. Na... É, o barco dela vai desaparecer, digamos assim, no mar junto com o Pereirão. E aí, para quem vai ficar toda a fortuna de Tereza Cristina, se você disse cro, você acertou, porque ela vai ter colocado o mordomo, lá, o Cro o fiel escudeiro dela, em seu testamento, já que ela foi dada como morta, então ele vai herdar toda a fortuna aí da Teresa Cristina, viu gente? Olha só. Então tudo indica que vai ser o mesmo final, obviamente, já que a novela é uma reprise. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado das informações. Se não é escrito, nós Canal, se inscreva, ativa o sininho para sempre receber notificação quando eu postar um novo vídeo. Quer me acompanhar nas minhas redes sociais? Ó, meu Instagram, esse aqui, André ponte segue lá pra gente conversar, bater um papo, ficarmos mais próximos. Acesse nosso site colunadatv.com, curta a nossa página do Coluna da TV no Facebook e se inscreva no canal e ative o sininho. Um beijo para vocês e até o próximo.